O magnésio é indiscutivelmente um mineral muito importante no corpo. De acordo com o Norman Shiller, um neurocirurgião americano e pioneiro na medicina da dor, ele fala: toda doença conhecida está associada a uma deficiência de magnésio e a cura que falta para muitas doenças. Neste vídeo eu vou falar sobre 9 sinais e sintomas que alerta de uma deficiência de magnésio. Um cordial saludo a todos, esse fala Dr. Augusto, naturopata, acupunturista, médico convencional e fundador de drlandivar.com. Nesse canal, como médico geral, trato meus pacientes através da medicina natural, a homeopatia e acupuntura, antes de recorrer ao uso de drogas farmacêuticas. Portanto, se você é novo no canal, considere se inscrever e pressione o sino para receber notificações e ser o primeiro em assistir um novo vídeo. Se precisa de uma consulta online ou suplementos de qualidade para a sua doença, visite drlandivar.com. Então, quais são os sinais mais importantes da deficiência de magnésio, tá bom? Entremos no tema. O número 1, insônia, tá bom? A deficiência de magnésio é muitas vezes um precursor dos distúrbios do sono, como ansiedade, hiperatividade, inquietação. E tem sido sugerido que isso ocorre quando o magnésio, que é vital para a função de GABA, um neurotransmissor inibitório conhecido por acalmar o cérebro e promover relaxamento. Número 2, as câimbras nas pernas, tá bom? O magnésio ajuda a regular o cálcio, potássio e sódio no corpo e desempenha um papel vital na contração muscular. Pesquisas demonstraram que a deficiência de magnésio nos sinais neuromusculares é uma constatação de que o culpado é a falta de magnésio. Número 3, enxaqueca, tá bom? E a deficiência de magnésio tem sido também associada a enxaquecas devido à sua importância no equilíbrio de neurotransmissores no corpo. E estudos mostraram que 400 mg de magnésio por dia podem reduzir a frequência de enxaquecas em até 42%. Número 4, a constipação. O magnésio desempenha um papel vital na ativação do nosso sistema autônomo. O sistema parasimpático. Isso nos ajuda a acelerar a digestão e o metabolismo. E ajuda os pacientes que têm constipação a regular sua digestão. Número 5, a osteoporose e a fraqueza óssea, tá bom? Esse mineral ajuda a regular o cálcio no sangue, especialmente para mulheres que estão passando pela menopausa. Veja, nosso corpo tende a remover o cálcio dos nossos ossos para colocá-los na circulação. E o magnésio ajuda a regular esse processo, inibindo a degeneração óssea. Número 6, a fadiga, tá bom? E a baixa energia, fraqueza e fadiga são sintomas comuns da deficiência de magnésio. A maioria dos pacientes com síndrome de fadiga crônica também são deficientes de magnésio. A Universidade de Maryland Medical Center relata que o magnésio diário pode ajudar nessa condição. Número 7, a pressão arterial alta, tá bom? E o magnésio trabalha com cálcio para manter a pressão sanguínea adequada e proteger o coração. E quando os pacientes são deficientes em magnésio, eles tendem a ter a hipertensão ou pressão alta. Número 8, a diabetes, ok? E as dietas ricas em magnésio mostraram reduzir significativamente o risco de diabetes tipo 2 devido ao papel do magnésio no metabolismo do açúcar. E um estudo descobriu que a simples adição de suplementação de magnésio com 100 mg por dia reduziu o risco de diabetes em até 15%. Número 9 e último sintoma é a fibromialgia. E um estudo publicado no Magnesium Research examinou o papel do magnésio que ele desempenha nos sintomas da fibromialgia e descobriu que o aumento do consumo de magnésio reduzia a dor e a sensibilidade e também melhorava os marcadores no sangue, né? Então aí vocês têm, gente, e vejam quão é importante comer alimentos que têm muito magnésio, além de tomar, obviamente, um suplemento de boa qualidade. 9 sinais e sintomas da deficiência de magnésio. E se precisa de uma consulta online ou mais informações sobre o magnésio ou suplementos, visite drlandivar.com e ajude o canal dando um like aqui e compartilhando esse vídeo com seus amigos para eles estarem inteirados. E não se esqueça de se inscrever abaixo, tenho muitos outros vídeos que vêm em caminho sobre como tratar as doenças naturalmente. E também deixarei vocês saber quando atenderei e onde consultas nacionais e internacionais. Tenho equipamentos ótimos em diagnósticos de medicina natural nas necessidades específicas de cada paciente. Obrigado por assistir e até mais.